sobre a minha mente sobre o meu coração derrama tua unção e sobre a minha mente sobre o meu coração derrama Santo, encheu os corações, os vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações, os vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito. E gozemos sempre de Sua consolação por Cristo nosso Senhor. Amém. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Criador sobre cada um de nós. Boa noite, Deus abençoe, sejam todos bem-vindos, que bom que estamos juntos nesse nosso momento de oração. Queremos viver a experiência da espera. Pela graça do Espírito Santo de Deus, como os apóstolos, que logo após a ressurreição de Jesus, ficaram 50 dias em oração, esperando o cumprimento da promessa, clamando, pedindo que a promessa de Deus se realizasse. E a promessa de Deus tem um nome: a promessa de Deus é o Espírito Santo. Aquele que vem fazer cumprir a vontade do Pai e do Filho. Aquele que é Deus com o Pai, com o filho, que quer ser conhecido, que quer se manifestar, que quer conduzir, que quer direcionar e fazer cumprir neste mundo a vontade do Pai e a vontade do Filho. Sejam todos bem-vindos. Estamos nesse tempo que aguardamos a manifestação da promessa de Deus como igreja, clamando e rezando. Vem. Espírito Santo de Deus. Sejam todos bem-vindos. Nós queremos toda segunda-feira estarmos juntos nesse momento, clamando, buscando conhecer um pouquinho sobre o Espírito Santo na Sagrada Escritura, conhecer um pouquinho sobre quem é a pessoa do Espírito, os dons do Espírito Santo, a ação do Espírito Santo na vida de Jesus, a ação do Espírito Santo na vida dos apóstolos, na né? vida da igreja. E a ação do Espírito Santo que tem como uma única missão trazer vida nova e nos fazer experimentar o novo de Deus. Sejam todos bem-vindos. Que bom que estamos juntos para rezarmos, clamarmos a presença do Espírito Santo de Deus. Deus abençoe a Vivi Carvalho rezando conosco. Deus abençoe, Vivi. Um abraço, filha. Deus abençoe. Um abraço para a avó, um abraço para o Geraldinho. Deus abençoe a Ducarmo, a Albergari, a Mafra, rezando conosco. A Jordana Cristina, Deus abençoe, Jô, Deus abençoe sua vida. A Eva, a Evinha, Deus abençoe. A Cátia Figueiredo, a Aurora Ribeiro, Deus abençoe, a Aurora. Mercedes Domingos, Mirlene, Deus abençoe, Mirlene. A Aline Cruz, a Maria da Consolação, a Neném Machado, Deus abençoe, Neném. A Mirani, rezando conosco, Deus abençoe. Joaquim Ventura, de Tabira, nosso irmão intercessor, Deus abençoe. A Graça Silva, rezando conosco, a menininha Leal, Deus abençoe. Lá da Paraíba, rezando conosco de tão longe. Que a graça de Deus te abençoe. Que o Senhor te guarde, que o Espírito Santo te enche de todos os dons. A Georgeta Medeiros, Deus abençoe, Georgia, um abraço. Alice França, Geralda de Rio Piracicaba, Deus abençoe, dona Geralda. Um abraço. A Ilma Marques, a Dirce Câncio, Deus abençoe. Cidinha Rocha, a Teila Cristina, Deus abençoe, Teila. A Elaine, a Fatinha Fonseca, a Maria Aparecida, Cláudia Santana, Deus abençoe, Cláudia. A Maria da Consolação, a Túlia, Deus abençoe, Túlia, Deus abençoe, Túlia, Deus abençoe sua vida. Sua família, a Elisa Costa, Regiane Santos, Dircilene Bueno, Flávia Gonzaga, mulher de Deus, Deus abençoe Flávia, a Cristina Menini, a Lourdes Costa, Roseli, mulher de Deus, nossa irmã lá de Tabira, Deus abençoe Roseli, a Laura Torres, a Isabel Cristina, a Maria da Conceição da Consolação Silva. Maria Lúcia Loureiro, Denísia Valadares, Angelita Santos, Deus abençoe as mulheres e os homens de Deus que se colocam em oração. Gilnei Soares, de João Molevade, Padre, reza por mim, pela minha vida sentimental, Deus sabe o que eu preciso. Deus abençoe, Gilnei, Deus abençoe sua vida, que o Espírito Santo de Deus te fortaleça. A Giquele Andrade, a Érica Lemos, Neuza Velar, Angelina Azevedo, Deus abençoe. Nós queremos dedicar toda essa hora à pessoa do Espírito Santo. A beata Helena Guerra vai nos ensinar que pouco se experimenta do Espírito Santo porque pouco se conhece do Espírito Santo. Pouco se vive do Espírito Santo porque pouco se invoca a presença do Espírito Santo. Pouco se fala da pessoa do Espírito Santo. Que é Deus com Pai, com Filho, é mais do que uma energia, é mais do que uma ideia, é mais do que um conceito, é uma pessoa, terceira pessoa da Santíssima Trindade, que é adorado com pai, com filho, que precisa ser conhecido como pai, e como filho. É Ele que tem a missão de continuar a missão que Jesus recebeu do Pai. É Ele o Espírito da Promessa, o Consolador, o Espírito da Verdade, o Espírito de Deus, o Espírito de Cristo, a Unção, o Espírito da Promessa, o Rual, o Sopro de Deus, o Consolador, o Paráclito. Quantos nomes encontramos na Sagrada Escritura desse doce amado Espírito, Consolador, amigo de nossa alma, a presença de Deus tão próximo, tão Perto de cada um de nós, um Deus que se deixa conhecer, um Deus que se deixa alcançar, que se deixa ver, que se deixa ouvir. E eu preciso aprender a conhecer, a ter intimidade com o Espírito Santo para perceber as moções do Espírito Santo na minha alma, as moções do Espírito Santo sobre cada um de nós, que é direito pelo nosso batismo, nós temos direito do Espírito Santo. Direito de uma vida no Espírito, ele é dado em profusão no batismo, sem medidas. Mas eu preciso fazer a experiência de conhecer, de invocar, de ter intimidade com Ele. À medida que eu vou me aproximando, conhecendo, buscando viver na presença e na pessoa do Espírito Santo, eu vou mergulhando nos mistérios insondáveis desse doce hóspede de nossa alma. Aquele que dá vida à nossa alma, aquele que nos sustenta, aquele que é o nosso companheiro, amigo verdadeiro, que está conosco em todas as situações. É Ele que nos dá força, é Ele que nos faz experimentar as promessas de Deus, é Ele que nos capacita nas situações que achamos que não temos condições. Quão precisamos invocar, conhecer e buscar. Na Sagrada Escritura, na tradição da igreja, na história dos santos, nos documentos da igreja, conhecer mais sobre a pessoa do Espírito Santo. E é isso que nós queremos fazer. Durante toda segunda-feira, nós queremos passar uma hora diante do Espírito Santo, conhecendo, rezando, invocando, adorando a pessoa do Espírito Santo. E toda madrugada, de sexta para sábado, nós queremos adorar a Jesus e pedir incessantemente. Vem Espírito Santo, porque em Pentecostes nós queremos celebrar a pessoa do Espírito Santo vivenciando a nossa vida junto, próximo, na pessoa dele. Seja bem-vindo, Deus abençoe, abençoe sua vida, abençoe sua casa, sua família. E nós queremos hoje nos colocar na presença do Espírito Santo. Nós vamos rezar o nosso texto do Espírito Santo, a nossa ladainha do Espírito Santo. Vamos acender a nossa vela em honra ao Espírito Santo. Se você tiver uma vela, quiser acender também em honra ao Espírito Santo. Junto de Nossa Senhora, Pentecostes, não faltava a presença de Nossa Senhora. Sempre nos momentos importantes da Sagrada Escritura, nós vemos a presença de Nossa Senhora, aquela que vai interceder junto dos apóstolos e que vai receber também em Pentecostes o Espírito Santo sem medidas. Sejam todos bem-vindos que Deus abençoe a vida, a família, a casa, o lugar onde você está agora. Que o Espírito Santo, como veio sobre Maria, venha sobre você agora. Peça agora a presença do Espírito Santo sobre você. Invoque com suas palavras a presença do Espírito Santo. Senhor Jesus, eu te agradeço pela vida desses vossos filhos, e eu peço, Senhor, do mesmo modo como a sombra do Altíssimo, a sombra do Espírito envolveu a Virgem Maria, e fez com que ela experimentasse toda a graça do Espírito Santo. Que ele venha agora sobre cada um de nós, que ele venha agora sobre as nossas casas, sobre as nossas vidas e que nós possamos fazer a experiência da presença do Espírito Santo de Deus. Que ele cubra agora a nossa mente. Que Ele cubra agora os nossos pensamentos, que Ele cubra agora os nossos sentimentos, que a sombra do Altíssimo envolva agora cada um de nós. Vem, Espírito Santo, dos quatro cantos dos céus, em nome de Jesus Cristo, como promessa de Deus Pai, toca agora, alcança agora. Cada um dos seus filhos que clamam, que invocam, que precisam, que necessitam da tua presença, vem curar os enfermos, vem libertar os oprimidos, vem dar alegria aos tristes, vem dar coragem aos que trazem medo, vem dar força aos que estão cansados, vem Espírito Santo, consolador, vida de nossa alma, sopro de vida, vem sobre cada um de nós.

do Espírito Santo. Amém. Nós colocamos as intenções que vocês trazem na pessoa do Espírito Santo e pedimos que ele venha alcançar cada necessidade que trazemos, as situações que vivemos, as situações da nossa vida que precisa da presença do Espírito Santo. Peça agora a presença do Espírito Santo sobre as intenções que você traz. Coloque agora a sua família, coloque o seu casamento, você que precisa de um renovo no seu casamento, Coloque agora os seus sentimentos. Você que precisa ter um alto domínio dos seus sentimentos, das suas vontades, toda vontade que precisa ter o alto domínio de si mesmo pela graça do Espírito Santo peça agora Senhor me dá o domínio de mim mesmo Senhor me dá o domínio das minhas faculdades as faculdades da minha alma Senhor me dá o domínio Senhor pela graça do Espírito Santo dos meus desejos dos meus pensamentos dos meus afetos do meu temperamento da minha vontade Jesus vem pelo sopro do Teu Espírito controlar todo o meu ser vem conduzir o meu viver vem Espírito Santo me conduzir me direcionar creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso. De onde há de vir a julgar os vivos e os mortos? Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Nós já pedimos a presença do Espírito Santo, que é o fogo de Deus, um dos símbolos do Espírito Santo é o fogo, e nós pedimos que ele venha iluminar cada um de nós, o fogo que é símbolo daquilo que transforma, Daquilo que ilumina, daquilo que aquece, daquilo que renova, do movimento de Deus que transforma todas as coisas, nós pedimos que o fogo do Espírito Santo venha aquecer cada coração que perdeu o desejo da oração, cada coração que se sente frio, tíbio, com dificuldade de rezar, que o Espírito Santo, que é vida, venha aquecer todos os corações que precisam serem restaurados na vida espiritual. Rezemos o texto do Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, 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 glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, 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 vinde Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, vinde Espírito Santo, glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, vinde Espírito Santo, vinde Espírito Santo, vinde Espírito Santo, vinde Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, vinde Espírito Santo. Vinde Espírito, Santo, vinde Espírito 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 Santo, glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas, vinde Espírito Santo, vinde Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, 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 vinde Espírito, Espírito Santo, glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebereis o Espírito Santo. Sereis minhas testemunhas. vinde Espírito Santo encher os corações os vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações os vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas. Segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação por Cristo nosso Senhor. Amém. peço o Espírito Santo agora sobre você, sobre a sua casa. Invoque agora a pessoa do Espírito Santo. Ele é Deus com o Pai, Ele é Deus com o Filho. Ele merece ser adorado, glorificado. Entregue agora as suas situações, as suas necessidades à pessoa do Espírito Santo. Peça que ele venha trazer a bênção sobre a sua casa, que ele venha tirar todas as palavras proclamadas, lançadas, que ele venha trazer a bênção, que ele venha anular toda forma de maldição, que ele venha trazer a saúde do corpo e da alma, que ele venha trazer a coragem. Vem Espírito Santo sobre cada um de nós, vem Espírito Santo sobre todos aqueles que estão com depressão, vem Espírito. Santo, sobre todos aqueles que estão enfermos, e vem Espírito Santo tocar sobre todos os órgãos do corpo que precisam o ser curados. Vem Espírito Santo arrancar do nosso coração toda a tristeza. Vem Espírito Santo restituir a paz à nossa mente. Vem Espírito Santo retirar todo sentimento de culpa, de remorso. Vem Espírito Santo tirar todo o sentimento de inferioridade, de incapacidade. Vem Espírito Santo alcançar as nossas casas. Vem, realizador de todas as promessas. Nós pedimos a tua presença. Vem alcançar, Espírito Santo. Cada realidade que trazemos, cada situação que vivemos, vem libertar as nossas famílias os vícios, vem Espírito Santo iluminar e tirar todas as trevas dos erros, todas as trevas de mentiras, de enganos, vem Espírito Santo afastar para longe de nossa casa, de nossa família, tudo aquilo que não vem de ti, Espírito Santo, nós nos abrimos a ti, nós desejamos a tua presença, o teu poder, a tua manifestação, venha colocar em fuga, Espírito Santo, tudo aquilo que não vem de ti, venha nos curar de todas as enfermidades. De origem espiritual, de todo mal-estar, de toda dor na cabeça, de toda enxaqueca, de toda dor na coluna, de todo mal-estar de origem espiritual, liberta-nos, Espírito Santo, alcança cada um de nós, alcança os nossos pensamentos, alcança os nossos sentimentos, nossos desejos, as nossas vontades, liberta-nos, Espírito Santo, de toda impulsividade. Liberta-nos, Espírito Santo, de toda a irritação, de toda agitação, de todas as dores, todas as dores na garganta. Liberta-nos, Espírito Santo, de tudo aquilo que não vem de ti. Visita, Espírito Santo, aqueles que estão enfermos, aqueles que são internados. Visita, Espírito Santo, os casamentos. Visita, Espírito Santo, a vida dos nossos filhos. Nós te esperamos, Espírito Santo. Nós te esperamos e nós proclamamos que Tu és o nosso Deus. Junto com o Pai. Junto com o Filho, nós te desejamos, nós te esperamos e nós pedimos: venha cumprir em cada um de nós a tua presença, a tua promessa, que se realize em nós todo o teu querer, Espírito Santo de Deus. Ladainha do Espírito Santo, Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo tem de piedade de nós. Divino Espírito Santo, ouvimos. Espírito Paráclito, atendei-nos. Deus, Pai dos céus, tem de piedade de nós. Deus, Filho Redentor do mundo, tem de piedade de nós. Deus, Espírito Santo, tem de piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tem de piedade de nós. Espírito da verdade, tem de piedade de nós. Espírito da sabedoria tem de piedade de nós. Espírito da inteligência tem de piedade de nós espírito da fortaleza tem de piedade de nós espírito da piedade tem de piedade de nós espírito do bom conselho tem de piedade de nós espírito da ciência tem de piedade de nós espírito do santo temor tem de piedade de nós espírito da caridade tem de piedade de nós espírito da alegria tem de piedade de nós espírito da paz tem de piedade de nós espírito das virtudes tem de piedade de nós espírito de toda a graça tem de piedade de nós espírito da adoção dos filhos de deus tem de piedade de nós purificador de nossas almas tem de piedade de nós santificador e guia da igreja católica tem de piedade de nós distribuidor dos dons celestes tem de piedade de nós. Conhecedor dos pensamentos e das intenções do coração, tem de piedade de nós. Doçura dos que começam a vos servir, tem de piedade de nós. Coroa dos perfeitos tem de piedade de nós. Alegria dos anjos tem de piedade de nós. Luz dos patriarcas tem de piedade de nós. Inspiração dos profetas tem de piedade de nós. Palavra e sabedoria dos apóstolos tem de piedade de nós. Vitória dos Mártires tem de piedade de nós. Ciência dos Confessores tem de piedade de nós. Pureza das Virgens tem de piedade de nós. Unção de todos os Santos tem de piedade de nós. Sede-nos propício, perdoai-nos, Senhor. Sede-nos propício, atendei-nos, Senhor. De todo pecado, livrai-nos, Senhor. De todas as tentações e ciladas do demônio, livrai-nos, Senhor. De toda presunção e desesperação, livrai-nos, Senhor. Do ataque à verdade conhecida, livrai-nos, Senhor. Da inveja da graça fraterna, livrai-nos, Senhor. De toda obstinação e penitência, livrai-nos, Senhor. De toda negligência e topor de espírito, livrai-nos, Senhor. De toda impureza da mente e do corpo, livrai-nos, Senhor. De todas as heresias e erros, livrai-nos, Senhor. De todo mau espírito. Livrai-nos, Senhor. Da morte mai eterna, livrai-nos, Senhor. Pela vossa eterna procedência do Pai e do Filho, livrai-nos, Senhor. Pela milagrosa conceição do Filho de Deus, livrai-nos, Senhor. Pela vossa descida sobre Jesus Cristo batizado, livrai-nos, Senhor. Pela vossa santa aparição na transfiguração do Senhor, livrai-nos, Senhor. Pela vossa vinda sobre os discípulos de Cristo, livrai-nos, Senhor. No dia do juízo, livrai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, enviai-nos o Espírito Santo. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, mandai-nos o prometido do Pai. Espírito Santo, ouvi-nos. Espírito Consolador, atendei-nos. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Espírito de Deus, enviai do céu um raio de luz. Vinde, Pai dos pobres. Dai aos corações os vossos sete dons consolo que acalma hóspede da alma doce alívio vinde no labor descanso na aflição remanso no calor aragem sem a luz que acode nada o homem pode nenhum bem a é nele ao sujo lavai ao seco regai curai o doente dobrai o que é duro guiai no escuro o frio aquecei dai a vossa igreja. Que espere e os vossos sete dons, dai em prêmio ao forte uma santa morte, alegria eterna, enchei luz bendita, chama que crepita o íntimo de nós. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Convido você a pegar sua palavra. Nós vamos conhecer um pouquinho hoje a pessoa do Espírito Santo. Nós vamos todas as segundas-feiras, nós vamos buscar conhecer um pouquinho, rezar um pouquinho pedindo a presença do Espírito Santo, depois buscar conhecer um pouquinho na palavra a pessoa do Espírito Santo. Então nós vamos passar sete semanas, justamente vamos concluir no período de Pentecostes, onde nós aguardamos e esperamos a presença do Espírito Santo de Deus. Hoje nós vamos conhecer um pouquinho a pessoa do Espírito Santo, a terceira pessoa da Santíssima Trindade. Aquele que é Deus com o Pai e com o Filho. Nós vamos ver um pouquinho a presença do Espírito Santo, logo no início da Sagrada Escritura, os nomes que a Sagrada Escritura dá ao Espírito Santo, a presença do Espírito Santo no Antigo Testamento, e como ele é revelado, como aquele que organiza, que dá vida, que liberta, que é promessa do Pai. E que vai se cumprir na pessoa do Filho Jesus Cristo, que vai se encarnar para nos comunicar, pela graça do Espírito, toda a promessa de Deus. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a pessoa do Espírito Santo. Na outra semana nós vamos falar um pouquinho sobre o batismo e o dom do Espírito Santo, que é uma graça, um dom infundido em nós. Que é dado por Deus, não por nossos merecimentos, mas por pura gratuidade a toda a alma que é batizada, em nome de Jesus. Vamos falar um pouquinho sobre a pessoa do Espírito Santo que recebemos no batismo na segunda semana. Depois, na terceira semana, nós vamos falar sobre os dons de santificação, a função do Espírito Santo numa alma. Por que recebemos o Espírito Santo? para nos elevar à graça da santificação. Esse é o objetivo último do Espírito Santo, a sua ação em uma alma e nós vamos conhecer os dons de santificação, as ações do Espírito para nos elevar à graça da santificação. Depois da quarta semana nós vamos falar um pouquinho sobre os carismas, os dons do Espírito Santo, chamado de dons efusos. Os carismas de serviço, os dons de evangelização, a oração em línguas, o dom de cura, os dons de fé, o dom de milagros, os dons de profecia, o dom de canto profético, o dom do discernimento dos Espíritos, os dons de ciência, os dons chamados de efusos, que são dons dados pelo Espírito Santo para a nossa santificação e também para a evangelização. No quinta semana, nós vamos falar sobre o próprio Jesus nos ensinando sobre o Espírito Santo. Nós vamos falar sobre o testemunho de Jesus sobre o Espírito Santo. O que, é que Jesus vai falar sobre o Espírito Santo? Quais as palavras da Sagrada Escritura, do Novo Testamento, que Jesus vai apresentar, falar e ensinar sobre o Espírito Santo? Na sexta semana, nós vamos falar um pouquinho sobre. O Espírito Santo na vida dos apóstolos, na vida da igreja. Nós vamos ver as ações, manifestações do Espírito Santo na igreja nascente, que é Ele que vai conduzir os apóstolos, falar e agir a partir dos apóstolos. E na sétima semana nós vamos falar um pouquinho sobre a vida nova, que é o nascer do Espírito nascer para a vida nova, que também tem que trazer junto os dons, os frutos do Espírito Santo. Porque o Espírito Santo quer, além de nos conceder os dons e carismas, eles também precisa e quer manifestar em nós os seus frutos. E nós vamos conhecer os frutos do Espírito na sétima semana e a vida nova que o Espírito Santo traz a todo aquele que nasce de novo. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a pessoa do Espírito Santo. Eu convido você a pegar a sua Bíblia você que tem Bíblia, você já pode deixar todos os dias sua Bíblia, uma caneta, para você poder marcar, riscar a Sagrada Escritura, não tem problema nenhum. Nós vamos pegar o primeiro versículo da Sagrada Escritura aonde vai aparecer logo no início, no momento da criação, quando tudo é criado, a presença do Espírito Santo, aquele que vai organizar todas as coisas, aquele que vai estabelecer os limites sobre toda a criação. Aquele que é o artífice de toda a criação vai falar no primeiro versículo da Sagrada Escritura, livro do Gênesis, capítulo 1, versículo 1 os seguintes. Vai dizer: No princípio, não existia nada. Deus então vai criar todas as coisas. No princípio, Deus criou o céu e a terra. A terra estava vazia e vaga, as trevas cobriam o um abismo. E o Espírito de Deus pairava sobre as águas. As trevas cobriam o um abismo, e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Deus disse: haja luz, e a luz foi feita. E Deus então separou a luz das trevas, chamou a luz de dia e a treva de noite, e assim sucessivamente, todos os dias da criação. Vai nos falar logo no início do, da palavra de hoje que o Espírito Santo ele pairava sobre todas as coisas, antes de tudo ser criado. Não existia nada, só o abismo, as trevas. E o Espírito Santo é apresentado como aquele que vai dar forma, que vai fazer todas as coisas virem à vida, que vai formar todas as coisas. Aqui tem a presença de Deus, o Criador pai, que pela palavra ele vai fazer que todas as coisas fossem criadas e o espírito que pairava é que vai dando forma a todas as coisas. E quando fala a palavra de Deus que o espírito pairava sobre todas as coisas, o primeiro nome dado ao espírito aqui é ruah, que significa sopro, vento, ar. E o próprio Jesus quando vai falar do Espírito Santo, quando ele vai estar junto de Nicodemos, ele vai fazer essa comparação do Espírito Santo como um sopro, o Espírito Santo como um vento. Nós não vemos, mas nós sentimos. Assim é a presença do Espírito Santo. Ele é comparado como o sopro, o ar, como o ar que mantém vivo o nosso corpo, como o ar que nós respiramos, está aqui conosco, mas nós não vemos. Tudo se mantém pela graça do Espírito Santo. Nada daquilo que existe tem vida se mantém se não for pela pessoa do Espírito Santo. E a palavra de Deus, quando vai trazer a figura do Espírito Santo, logo no início da Sagrada Escritura, o apresenta como sopro, como ruá, vento, força, sopro de Deus que vai organizar, que vai direcionar, que vai dar forma que vai dar vida a todas as coisas. E o Espírito Santo, quando Jesus vai falar dele, Jesus vai chamá-lo de Consolador. Eu vou para junto do Pai, mas eu não deixo vocês sozinhos. Eu enviarei o Consolador, que significa o que? O Paráclito, que significa aquele que defende. Paráclito significa advogado. Aquele que defende, aquele que vai me defender, aquele que vai lutar em meu favor, aquele que diante de realidades espirituais que superam a minha condição, é ele que vai intervir. É o Espírito Santo de Deus, chamado também de Dedo de Deus, que se manifesta diante das realidades espirituais. Jesus vai dizer: é pelo Dedo de Deus que eu expulso os demônios, e a Sagrada Escritura chama de Dedo de Deus o Espírito. Espírito Santo, que é a presença da ação de Deus, por isso é Ele o nosso defensor, é Ele que nos defende de todas as forças do mal, é Ele que tem autoridade sobre todo o mundo angélico, todas as forças criadas espirituais se submetem à ação e à pessoa do Espírito Santo, que é Deus, junto com o Pai, junto com o Filho. Ele é chamado também de Consolador. O que é um Consolador? Aquele que vai nos ajudar, aquele que vai nos orientar, que vai nos consolar, que vai nos levantar, que vai estar presente, que vai estar ao nosso lado, aquele que não vai nos deixar sozinhos. Jesus vai dizer, eu vou para junto do Pai, mas eu não vou deixar você sozinho. Eu enviarei o Espírito da Verdade, aquele que o mundo não conheceu e não pode receber. Mas vocês receberão daquilo que é meu e ele permanecerá com vocês todos os dias. Isso é uma verdade eterna, é um princípio eterno. O Espírito Santo está junto de cada um de nós. Não estamos sozinhos. Se soubéssemos a força que tem dentro de cada um de nós, nada nos pararia, nada nos faria cair em depressão. Nada retiraria as nossas forças de caminhar, de lutar, de seguir. Existe uma força de vida que habita em nós. O Espírito que nos é dado no batismo, o Espírito que pairava sobre as águas, que criou todas as coisas, o Espírito que é dado sem medidas. O mesmo Espírito que estava sobre Jesus, que veio sobre ele no batismo, é o Espírito Santo que você recebeu. Que está dentro de você na mesma medida, não é na medida diferente, não existe mais o Espírito Santo sobre um profeta, sobre Jesus, sobre Nossa Senhora, do que a mesma medida do Espírito que está em você. A palavra nos fala: Deus concede o Espírito sem medida, e você o recebeu sem medidas no momento do seu batismo, ele habita em você, ele é hóspede de nossa alma. Consolador, chamado na Sagrada Escritura de Espírito da Verdade, porque é Ele que nos dá o conhecimento da vontade de Deus, é Ele que nos dá o conhecimento da verdade de Deus, é Ele que nos dá conhecimento de tudo aquilo que diz respeito a Deus Espírito da Verdade, chamado também de Espírito da Promessa porque é Ele que vai fazer com que toda a promessa de Deus se cumpra. É chamado também de Espírito de adoção, porque a partir do momento que nós o recebemos, nós podemos então chamar a Deus de Pai, porque é o Espírito Santo que nos dá a filiação divina. Ninguém é filho de Deus por natureza, a não ser Jesus. Só Jesus é filho de Deus. Nós os tornamos filhos de Deus, pela participação da vida de Jesus Cristo, pelo Espírito que nos é dado sem medida pelo batismo, e por isso então nós podemos chamar a Deus de Pai. Por isso o nome também na Sagrada Escritura que é dado ao Espírito Santo de Espírito de Adoção. Também é chamado de Espírito de Cristo. O Espírito que habitava em Jesus, o Cristo que significa ungido. Ungido pelo Espírito, e o mesmo Espírito que estava sobre ele, e que é dado a cada um de nós, ele é chamado de Espírito de Cristo, é chamado também de Espírito do Senhor, chamado de Espírito de Deus, chamado também de Espírito da glória, da manifestação de Deus, que acontece diante dos grandes momentos em que existe a intervenção clara, direta, visível de Deus. Sempre tem a presença do Espírito Santo, a partir de alguns símbolos que a Sagrada Escritura vai trazer, como água, unção, fogo, nuvem, luz, selo, dedo, mão, pomba. Todas as vezes que esses símbolos aparecem na Sagrada Escritura, é sinal da presença de Deus nós já vimos os nomes que a Sagrada Escritura traz do Espírito Santo o primeiro é Ruá, Espírito vento força sopro nós vimos Jesus chamando de Paráclito Espírito consolador defensor e a palavra também nos chama o Espírito de Espírito da verdade Espírito de, da promessa Espírito da adoção Espírito de Cristo Espírito do Senhor de Deus Espírito da glória mas também a Sagrada Escritura nos ensina, em alguns momentos, quando veremos a manifestação do Espírito Santo de Deus, ele é apresentado como alguns símbolos, que são sinais visíveis que nos remetem a uma realidade transcendente. Todas as vezes que a simbologia do Espírito é apresentada na Sagrada Escritura, é sinal de que, demonstra a presença do Espírito Santo naquele momento. E quais são esses símbolos? A água. Por isso o momento do nosso batismo, quando nós somos batizados e é derramado sobre a nossa fronte a água. A água simboliza a graça, a presença do Espírito, que simboliza vida nova, que simboliza fecundidade, que simboliza a ação de Deus que é concedida naquela alma que é mergulhada por isso o nome batismo mergulhar mais do que numa água a alma é mergulhada no Espírito de Deus e assim como a água ela molha a fronte da criança assim também o Espírito marca de modo indeleve não sai mais a alma que é batizada por isso a água, todas as vezes na Sagrada Escritura, quando veremos o símbolo da água, é símbolo da vida nova. Por isso que quando Deus vai renovar a humanidade, a água que cai sem medidas dos céus, a água que é símbolo de vida, o próprio Jesus vai dizer, quem não nascer da água e do Espírito não poderá entrar no reino de Deus. A água sempre vai simbolizar na Sagrada Escritura, em alguns momentos, a presença e a pessoa do Espírito Santo. A unção, o óleo, também sempre é sinal da presença do Espírito Santo quando vamos crismar, renovar o nosso batismo. É o óleo que o bispo passa em nossa fronte, como um sinal da nossa consciência livre, capaz de aderir e aceitar as promessas do nosso batismo e proclamar Jesus como Senhor, mais do que com os nossos lábios, mas com a nossa ação. Com a nossa conduta, com a nossa verdade. A unção, sempre na Sagrada Escritura, é sinal do Espírito Santo de Deus. O óleo é sinal da presença do Espírito Santo de Deus. Davi era ainda uma criança. Quando foi escolhido por Deus, eleito por Deus, foi pedido por Deus que o Espírito se revelava a Samuel, e foi dito a ele que Deus havia escolhido o próximo rei de Israel e que ele fosse até o jovem que ele indicasse e ungisse e no momento que ungisse a graça do Espírito Santo ia conduzir e assim Samuel fez com Davi ungiu Davi e naquele mesmo momento o Espírito Santo veio sobre ele e passou a conduzi-lo aí tem toda a história desse grande rei que vai conduzir o povo de Deus pela presença do Espírito Santo o fogo também é símbolo do Espírito, não só água, mas o fogo que simboliza a transformação, a força que o Espírito Santo faz, como o um fogo, onde alcança, tudo é transformado. O fogo, que é sinal também do Espírito Santo de Deus, a nuvem e a luz sempre vão manifestar a presença do Espírito Santo. Quando o povo era conduzido no Antigo Testamento, quando o povo saiu, da terra da escravidão e foi direcionado para a terra da promessa. Eles eram conduzidos por uma nuvem e por uma coluna de fogo de luz que os conduzia no meio do deserto, para que eles não se perdessem sinal claro da presença do espírito que conduzia aquele povo. Elias, quando subiu no monte, ele vai invocar a presença de Deus diante de tantos adoradores de outras divindades e Deus vai fazer descer do céu fogo e que vai cair vai consumir o altar que Elias vai oferecer, que Eliseu vai oferecer naquele momento no monte e ali eles vão fazer a experiência da ação da intervenção de Deus que se manifesta pelo fogo. Moisés, quando subia para rezar, o fogo, a luz a presença de Deus que manifestava no rosto de Moisés. Jesus, quando sobe para o Monte Tabor e vai rezar, ele se transfigura, uma luz o envolve, símbolo claro da presença do Espírito Santo, que vai estar naquele momento. O selo que é sinal dos eleitos, daqueles que são marcados, o Espírito Santo também é sinal, ele é apresentado na Sagrada Escritura como símbolo do selo, que é sinal daqueles que são eleitos por Deus. A Sagrada Escritura também vai falar como mão e dedo, como símbolos do Espírito Santo, da intervenção de Deus sobre aquela determinada situação e como a presença do Espírito Santo. Jesus mesmo vai dizer: é pelo dedo de Deus que eu expulso os demônios, que é o Espírito Santo que vai estar agindo na sua pessoa. A pomba, que também é um símbolo da presença do Espírito Santo, a pomba que foi solta no momento que as águas do dilúvio sepultava tudo aquilo que encontrava e quando a pomba volta com o raminho na boca, sinal de uma vida nova que inicia, a pomba que é expressada também no momento que Jesus vai ser batizado como símbolo da pessoa e da presença do Espírito Santo, esses são sinais claros que todas as vezes que lermos a Sagrada Escritura Vimos lá a presença da água, a presença do óleo, da unção, a presença do fogo, da nuvem, da luz, do selo, da mão, do dedo, da pomba, sempre são sinais claros da pessoa do Espírito Santo na Sagrada Escritura. E a gente vai perceber que na Sagrada Escritura o Espírito Santo ele ainda não era conhecido plenamente. Primeiro, nós temos todo o conhecimento no Antigo Testamento da pessoa de Deus Pai, que vai revelar e preparar o conhecimento da pessoa do seu Filho Jesus Cristo. E depois é o próprio Jesus que vai revelar plenamente e enviar com o Pai a pessoa do Espírito Santo. O Espírito Santo no Antigo Testamento ele era conhecido como ação intervenção de Deus em algumas pessoas em algumas determinadas situações. Algumas pessoas que eram conduzidas para conduzir um povo, eles eram direcionados pela graça e pela ação do Espírito Santo. Vai conduzir os patriarcas, o Espírito Santo vai conduzir Abraão, Isaque, Jacó, José, Moisés, Josué, o Espírito Santo vai trazer sabedoria aos juízes para julgar e conduzir o povo de Deus. O Espírito Santo vai conduzir os reis, Saul, vai conduzir, vai conduzir Davi, vai conduzir Salomão, vai trazer toda a sabedoria e capacidade para que eles pudessem governar o povo de Deus. O Espírito Santo vai conduzir os sacerdotes, como Samuel, como Zacarias, vai falar pelos profetas que vão ser homens e mulheres de Deus. Que movidos pelo Espírito, eles vão então falar em nome de Deus, profetizar em nome de Deus. E todos os profetas, no tempo dos profetas que eles vão conduzir o povo, eles sempre, sempre vão estar conduzidos pela graça do Espírito Santo. O Espírito Santo era como promessa de Deus, mas nem todos eram conduzidos pela graça do Espírito Santo. E Deus, então, a partir dos profetas, vai prometer que esse Espírito Santo será não somente para alguns, para situações extraordinárias, porque antes o Espírito Santo é apresentado, como em determinados momentos, para uma intervenção clara e manifestação clara de Deus em momentos extraordinários na vida do povo. E Deus vai prometer. Pelo profeta Joel, que o Espírito Santo será dado a todos e sem medidas. Não somente para aqueles que vão conduzir em nome de Deus, não somente para os profetas, não somente para os sacerdotes, não somente para os reis, não somente para aqueles que vão estar em nome de Deus exercendo algo, alguma função em nome de Deus. Não. O Espírito Santo vai ser dado a todos, não por merecimento. Mas por graça. No livro do profeta Joel, se você pegar lá a palavra do profeta Joel, capítulo 3, A promessa de Deus Pai, pelo profeta Joel, capítulo 3, versículos 1 e seguintes, vai dizer: Derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos anciãos terão sonhos, vossos jovens terão visões até sobre os escravos, as escravas, naqueles dias derramarei do meu espírito. Aqui a promessa é chamada de efusão, mas à frente nós vamos ver o que é isso na sétima semana. Aqui há uma promessa que o Espírito Santo, ele será dado a todos, não por merecimento, mas por graça e dom de Deus. Promessa de Deus, então, a partir dos profetas, que antes, somente os profetas profetizavam, falavam pela ação do Espírito Santo em nome de Deus. E os profetas vão nos trazer essa promessa de que o Espírito Santo será dado, não somente a alguns, mas a todos. E essa promessa vai se cumprir na pessoa de Jesus Cristo. Essa promessa vai se cumprir na encarnação, morte. E ressurreição de Jesus Cristo, que no momento determinado da promessa, vem o Espírito sobre a igreja, fazendo com que essa palavra se cumpra em Pentecostes. Mas os outros profetas também vão falar sobre o efeito e a ação do Espírito Santo. No Antigo Testamento, ele é como direito de alguns, que tem uma missão específica a partir do Novo Testamento e da pessoa de Jesus Cristo, e pela graça de Pentecostes, e pelo batismo que é ministrado e concedido como autoridade à igreja, de conceder a todos aqueles que pedissem, o Espírito Santo passa então a ser direito de todos. Aquilo que vai nos dar a graça de chamar a Deus de Pai, que é o início de uma vida em Deus, e que vai trazer vida nova. Nós vamos entender isso, Lá no livro do profeta Ezequiel. Se você está com sua Bíblia, você vai pegar o livro do profeta Ezequiel, onde nós vamos terminar essa nossa hora com o Espírito Santo. Toda segunda-feira nós vamos estar durante uma hora diante do Espírito Santo, buscando conhecer um pouquinho. Aqui no livro do profeta Ezequiel, capítulo 37, onde vai falar dos ossos secos, vai nos falar já o profeta anunciando lá no Antigo Testamento o que o Espírito. Irá fazer. Qual a ação, função e efeito do Espírito Santo em uma alma, em uma vida? Nós vimos então pelo profeta Joel que ele é direito, que será dado a todos, não por merecimento, mas por graça, por amor, por misericórdia de Deus que quer salvar a todos. E o profeta Ezequiel, guiado pelo Espírito de Deus, vai nos mostrar o que esse Espírito Santo faz em uma alma. Nós vamos pegar o livro do profeta Ezequiel 37, que vai dizer: A mão do Senhor. Então nós vimos que mão, sempre na Sagrada Escritura, simboliza quem? A pessoa do Espírito Santo. Então o Espírito do Senhor veio sobre mim. Nós podemos ler assim: A mão do Senhor veio sobre mim e me conduziu para fora pelo Espírito do Senhor e me pousou no meio de um vale. Que estava cheio de ossos, e aí fez com que me movesse em torno dele de todos os lados. Os ossos eram abundantes na superfície dos vales, estavam completamente secos. Ele me disse, filho do homem, profetiza: porventura, tornarão a viver esses ossos? Eu respondi, Senhor, tu que sabes? Então me disse, profetiza a respeito desses ossos e diz: Ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Assim fala o Senhor a esses ossos: Eis que vou fazer com que sejais penetrados pelo Espírito e vivereis. Cobri-vos-ei de tendões e farei com que sejais cobertos de carnes, vos revestirei de pele. Porei em vós o meu espírito e vivereis. Então sabereis que eu sou o Senhor. Profetizei, de acordo com a ordem que recebi. Então, quando eu profetizava, houve um ruído, o ruído sempre é sinal do Espírito que é sinal de vento, de força. Houve um ruído e depois um tremor, e os ossos se aproximaram uns dos outros vi então que estavam coberto de tendões, estavam coberto de carnes e revestido de pele por cima, mas não havia espírito neles. Então me diz: profetiza o espírito. Profetiza, filho do homem. Dize assim: diz o Senhor, espírito, vem dos quatro ventos e sopra sobre esses mortos para que eles vivam. Profetizei de acordo com que o Senhor me ordenou. O Espírito penetrou e eles viveram, firmando-se sobre os seus pés como um imenso exército. A palavra que nos fala sobre o efeito do Espírito Santo em uma alma, em uma vida, aquele que dá vida, aquele que movimenta, aquele que tira toda a experiência de morte e mesmo aquilo que está morto, quando é tocado pela graça do Espírito Santo, volta à vida. Aquilo que não tem mais jeito, quando é tocado pela graça do Espírito Santo, volta à vida. Aquilo que parece que não tem mais condições, quando é tocado pela graça do Espírito Santo, tudo é regenerado, é mudado, é transformado. A vida volta. Quando a palavra de Ezequiel coloca a figura dos ossos secos, está simbolizando aquilo que o Espírito Santo, quando vier, vai fazer. Vai tornar os homens vivos segundo a imagem e semelhança de Deus. E é isso que nós queremos pedir ao Senhor, que Ele venha realizar em nós aquilo que é promessa, aquilo que é a sua função trazer vida. O Espírito que nós chamamos de Criador, aquele que forma, que conduz, que direciona todas as coisas, que no início da criação foi dando forma e vida é o espírito que Ezequiel vai invocar e vai pedir sobre aqueles ossos secos para que traga vida a tudo aquilo que precisa ser animado de uma força nova de Deus. Essa função do Espírito Santo, trazer vida e a pessoa que faz a experiência de nascer de novo, de ser reavivado pela graça do Espírito Santo, tudo se faz novo. Peçamos a presença do Espírito Santo. Senhor Jesus Cristo, nós pedimos, como o profeta Ezequiel, que profetizou Jesus um tempo novo, pela presença do Espírito que vivifica e que dá vida, assim como ele viu aqueles ossos secos, aquele vale cheio de morte sem vida. E quando ele profetizou, veio o Espírito dos quatro cantos dos céus. E que foi juntando aqueles ossos e formando naqueles ossos os tendões, a carne e a pele, e foi dado sobre eles o sopro de vida, e aquilo que estava morto voltou à vida. Nós pedimos, Espírito Santo, dos quatro cantos dos céus, vem sobre nós. Vem trazer vida a toda experiência de morte, vem tocar a todas as células marcadas pela morte, pela enfermidade. Vem Espírito Santo sobre os casamentos, sobre os relacionamentos marcados pelo terno e por situações que aparentemente não tem mais jeito. Vem Espírito Santo trazer vida a todos os vales, aonde se encontram os seus filhos sem sentidos, perdidos, feridos, machucados, doentes, enfermos. Vem Espírito Santo trazer vida a todos os corpos marcados pela depressão, marcados pelas enfermidades, pelas chagas, as doenças. Vem Espírito consolador, vem soprar sobre tudo aquilo que está morto e que precisa de vida. Nós pedimos Espírito Santo, a tua presença toca sobre você agora e peça isso. Vem Espírito Santo, vem trazer vida. Vem Espírito Santo, vem trazer uma vida nova a mim, a minha saúde, aos meus relacionamentos, aos meus pensamentos, aos meus sentimentos, aos meus afetos. Vem Espírito Santo renovar e transformar todas as coisas em mim. Vinde Espírito Santo, em nome de Jesus, como promessa do Pai, como promessa do Filho, vem sobre mim. Vem Espírito Consolador, Criador, Ruá, sopro de vida. Vem reavivar em mim tudo aquilo que morreu, tudo aquilo que se perdeu, tudo aquilo que se rompeu, tudo aquilo que se apagou, tudo aquilo que perdeu força de vida. Vem Espírito Santo e renovai tudo que em mim precisa ser renovado. Senhor Jesus Cristo, nós pedimos pelo poder do teu nome. Que todos esses filhos que precisam, Senhor, do reavivamento do Teu Espírito Santo, sejam agora transformados, como o Espírito que desceu sobre aqueles ossos secos e trouxe vida, que o Senhor venha trazer vida aos casamentos, o Senhor venha trazer vida, Senhor, aos nossos pensamentos, aos nossos sentimentos, aos nossos sonhos, Senhor, aos nossos projetos, Senhor, aos úteros, Jesus, que querem trazer o desejo, Jesus, de conceber, de gerar vidas. Todas as mulheres que trazem o desejo de gerar vidas vem trazer vida, Jesus. Vem trazer a graça da concepção. Vem trazer a cura, libertação, Senhor Jesus. Pela presença do Teu Espírito, nós pedimos que a vida nova seja concedida, Jesus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vinde Espírito Santo, enche os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra, oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazer que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor, amém. Deus abençoe e proteja, o Espírito Santo nos acompanha ao longo de toda essa semana, toda segunda-feira estaremos rezando junto, a coroa do Espírito Santo, pedindo Invocando pela ladainha do Espírito Santo e buscando conhecer um pouquinho sobre o Espírito Santo na Sagrada Escritura. Hoje nós vimos o Espírito Santo no Antigo Testamento, que é aquele que é promessa, que antes era direito de alguns e que o próprio Deus, pela pessoa do Espírito Santo, vai prometer que ele será dado a todos, a todos que de longe ouvirem e invocarem a presença e o nome do Senhor. E semana que vem nós vamos conhecer um pouquinho sobre. Aquilo que acontece conosco no momento do batismo, a graça do Espírito que é concedido sem medidas no momento do nosso batismo. O Espírito de Deus passa a habitar em cada um de nós. Não por merecimento, mas pela graça da pessoa e do nome de Jesus Cristo, que nos concede o direito de também chamar a Deus de Pai. Deus abençoe, que você tenha uma noite abençoada, que o Espírito Santo te conduza. Guarde você, abra a sua mente para o conhecimento de Deus, abra os seus olhos para enxergar o caminho de Deus, abra os seus lábios para proclamar as maravilhas do nome do Senhor, os seus ouvidos espirituais para escutar a voz de Deus a te conduzir. Deus os abençoe e vos guarde, que o Espírito Santo te conduza. Fica com Deus. Deus abençoe. A Elma rezando conosco, a Célia Bicalho, a Roseli e Helenice. Toda segunda-feira estaremos juntos, 20 horas, invocando, clamando a presença do Espírito Santo. Deus abençoe. Quinta-feira estaremos juntos, na madrugada, de sexta, não quinta, de sexta para sábado, na madrugada, diante do Santíssimo, três horas da manhã, rezando, pedindo a pessoa do Espírito Santo. Deus abençoe. Fica com Deus. Deus abençoe sua vida. Que venha sobre nós o Espírito Santo nos conduzir, nos direcionar. Que tenhamos uma noite abençoada, fica com Deus, saúde paz, vem Espírito Santo sobre cada um de nós e renovai a face da terra, São Padre Pio, rogai por nós, São Padre Pio, rogai por nós, São Padre Pio, rogai por nós. Vem sobre a minha mente, sobre o meu coração. Derrama a tua unção. Vem sobre a minha mente, sobre o meu coração.